Se você está pensando em comprar o New Detox, assista esse vídeo até o final, para você não jogar o seu dinheiro no lixo como muitos estão fazendo. Eu vim dar o meu depoimento sobre o New Detox e te esclarecer se realmente funciona, se vale a pena comprar. Nesse vídeo eu vou falar sobre os benefícios do New Detox e no final do vídeo, vou dizer o que as pessoas estão fazendo de errado para estarem jogando dinheiro no lixo ao comprar o New Detox. Antes de tudo, deixa aí embaixo nos comentários quantos quilos você está precisando perder, quantos quilos você planeja perder, e faz uma afirmação dizendo que você vai conseguir. Quando a gente faz uma afirmação em público, a gente se compromete com outras pessoas, e fica mais fácil de atingir o objetivo. Então deixa seu comentário aí que vai te ajudar muito. E falando em ajudar, já deixa seu like aí no vídeo para ajudar o YouTube a compartilhar o vídeo para mais pessoas e se inscreva no canal. Também que eu tô sempre postando informação nova sobre o New Detox e formas de emagrecer. Primeiramente já posso dizer que o New Detox é um emagrecedor inteligente. Mas o que é isso? Quer dizer, ele é clinicamente comprovado e reduz as medidas que a gente tanto detesta. Então elimina a gordura 4x mais rápido que outras formas no geral. Reduz as medidas da cintura. Aquela roupa que não cabe vai passar a caber em você. Ele também equilibra a saúde corporal. Vai te ajudar na estabilização do seu peso. E por último e um dos mais importantes, ele elimina a gordura localizada. Aquela gordura na barriga, nas laterais que são chamadas de boia. 2 meses de uso já é possível eliminar até 8 quilos gordura na barriga. Para resumir, é um composto de uma fórmula que foi criada nos Estados Unidos e deu muito resultado. Para as mulheres e os homens que usaram e usam por lá, e por esse sucesso eles trouxeram para o Brasil. Agora eu vou falar como você deve fazer para não jogar o seu dinheiro no lixo comprando o New Detox. Primeiro de tudo, as pessoas acham que tomando o New Detox vai acontecer a mágica que vão ficar magras, que vão perder 5 ou 10 quilos do dia para a noite, e não é assim. O New Detox é um tratamento, e como todo tratamento demanda tempo para ter resultados expressivos. É totalmente possível você conseguir perder seus 4 a 5 quilos com 3 semanas de tratamento do New Detox, mas fazendo da maneira certa, que é o que vou falar agora. As pessoas acham que tomando o New Detox podem comer besteira mais do que o normal, e que mesmo assim vão emagrecer. Esse é o erro fatal. A minha recomendação para você não jogar seu dinheiro no lixo é iniciar o uso do New Detox e junto fazer um equilíbrio na sua alimentação, procurar se alimentar bem e comer também suas besteiras, mas não em excesso, que assim você vai se surpreender com os resultados. Vai conseguir vestir aquela roupa que não tá cabendo, vai poder colocar o biquíni ou uma sunga e se sentir bem. Vou deixar o link do site do New Detox aqui embaixo na descrição, que é por onde eu compro. Alguns mal intencionados estão falsificando esse produto por ter muita gente procurando. Então fique alerta. Se você realmente for comprar, compre direto do site do fabricante, que é totalmente seguro. O link vai estar aqui embaixo na descrição. Se ficou alguma dúvida, eu deixo também meu WhatsApp. É só me chamar lá que a gente bate um papo, está certo? Um grande abraço!